Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de unboxing aqui no canal. Eu já tava abrindo o produto, eu nem me liguei que eu fazia unboxing aqui de tanto tempo que eu não faço unboxing. Caraca, mas eu tô aqui, eu acabei de comprar a JBL Flip 6, porque a gente grava os clipes, eu tô há muito tempo sem gravar clipe e eu sinto falta de sair sozinho ou até ter alguém e a gente ter um playback pra gente conseguir gravar os clipes. E talvez por esse motivo eu não tava fazendo essas coisas. Pausa pra ver o mano a mano. Eita, é o jiu-jitsu. Quer passar a guarda. Correu. E aqui a gente tem a nossa JBL. Cara, eu já tava abrindo a parada, eu nem tchum, nem tchau. Eu já fui com o negócio ali. Então vamos aproveitar que eu tô aqui, abri o solzão no dia de hoje. Eita porra. Caralho. Eita caceta. É isso. Vamos lá. Nosso din-din já tá investigando. Não vou usar o estabilizador. Então, a gente tem aqui a caixinha bem generosa da JBL Flip 6. Vermelha, tava em promoção. A preta era mais cara e a outra mais bonitinha era mais cara ainda. Então a gente tem uma caixa pesadinha, né? Ela é mais vermelhinha, pode estar parecendo mais rosa aí pra vocês, mas ela é bem vermelhinha, tá? Um pouquinho o tom alaranjado, mais vivo, né? Aqui tá bem rosa, mas é vermelho. Aí tem JBL. Eita, cadê o foco? Party Boost. Que eu vou entender daqui a pouco como é que funciona. Boost Sound for Every Adventure. 12 Hours of Playtime. 12... Aqui tá dizendo que ela tem uma duração de 12 horas de reprodução, IP67, que significa que ela é resistente à água, é um nível de certificação, tem IP67, 68, 69. Aqui a apresentação dela, né? Dare to listening. Dare, eu acho que é para aproveitar. E Bluetooth 5.1. A JBL é uma empresa da Harman, que é a mesma fabricante dos microfones AKG, que é o que a gente usa no estúdio. Flip 6, ok. Então, olha, vamos ver como é que funciona a abertura dela. Ó, aqui ela grudou porque tá com um negocinho. E aqui embaixo tem as informações, né? Código de barra e tudo mais. Então, ó, aberturinha. Boat sound for every adventure. Aqui tem o layoutzinho, a gente deixa ela assim de lado. Aqui tem um alto relevo escrito Flip 6, provavelmente não vai aparecer para vocês aí, mas tem um alto relevo escrito Flip 6 da mesma cor, né? Agora acho que agora aparece Flip 6. Aí vamos ver, provavelmente aqui vou ter que puxar aqui também para abrir essa bagaça, descobrir. Vamos lá. Ui, fazer unboxing review sozinho é complicado, né, rapaziada? Pronto. Tem mais uma coisinha aqui que eu vou puxar. Agora foi. Agora foi. Que tinha a parte de baixo aqui também. Olha, cara, vem com cabo generoso. USB-C colorido com laranja. Isso é bacana para identificar que esse cabo é o cabo da JBL. E a ponta, aqui tem USB, né? Perdão, aqui é USB. E aqui a outra ponta USB-C, então eu consigo carregar meu iPhone com ela. Muito bacana. E um cabo aparentemente resistente, né? Vou abrir depois. Então aqui ele vem com um manualzinho de garantia. O Quick Start Guide, que é o guia rápido de inicialização. Então aqui ele, ó, já vem com o modelo pretinho, mostra a questão do cabo. What's in the box? Aqui ele mostra o que tem na caixa. Aí tem a JBL e o cabo USB para USB-C. E aqui ensina como parear, né, para os leigos. Então você vai ter que clicar aqui nesse botãozinho do Bluetooth para o dispositivo aparecer no seu smartphone. E aqui no smartphone você vai lá, aqui ele já mostra o design do iOS, né? Vai ligar o Bluetooth, aí vai aparecer JBL Flip 6 e vai aparecer para você conectar. E aí para play, aqui tem o botão de play, volume mais, volume menos. E aqui ele mostra
Se você tocar uma vez aqui no botão de play, você pausa ou dá o play. Se você tocar duas vezes, você passa a música ou bota ela para tocar mais rápido. A gente vai fazer esses testes aí, só que precisa de outro celular para fazer o teste, né? Ou se tiver entrada USB, caraca, ela é pesadinha. Se tiver alguma entrada, ou se ela só for, acho que parece que ela só é Bluetooth. É isso, só é Bluetooth. Então, na real, não sei, né? Não sei se aqui, isso aqui abre. Eu vou mostrar isso aqui já já. Porra, ela é pesadinha, resistente. Por isso que eu comprei ela. Então, aqui, Party Boost. Ah, Party Boost é uma tecnologia. Acho que tem. Ah, por isso que tem o botãozinho aqui. Esse botãozinho aqui, que é o Party Boost. Qualquer JBL que tiver esse botãozinho aqui, que é praticamente o símbolo do infinito, você consegue conectar elas simultaneamente. E aí elas tocam o mesmo som, isso faz com que a potência do som seja maior, beleza? Então, tecnologia Party Boost é através desse botão, vocês podem ver aqui e aqui, beleza? JBL Portable, então tem um app chamado JBL Portable, que eu posso fazer o download. Aqui tem a questão do carregamento, então o carregamento, existe uma luzinha aqui que vai acender e vai mostrar. Quando ela estiver acesa, significa que está carregando. Quando ela estiver apagada, significa que está 100%. E aqui, o local onde você coloca para conectar, fazer a conexão e carregar sua JBL. A gente vai para a última página aqui. Waterproof, dustproof, IP67. Então, significa que você pode, por até 30 minutos, submergir sua JBL por até 1 metro, por conta da pressão. Quanto mais fundo você estiver, mais pressão, porque a água pesa, tá, gente? Então, até 1 metro você pode ficar com a sua JBL durante 30 minutos. Ou seja, aí tem aquela questão, ah, deixei cair água na JBL, tô aqui com um copo d'água, derramei, pum, pegou nela, não vai estragar, tem resistência. Você consegue, inclusive, descer com ela. Só que aí tem as precauções. Quando você entra, a conexão ela vai ficar molhada. Por isso que não é aconselhável, né? Já fiz isso com o iPhone, tive que deixar o iPhone secar durante um tempo. Então, depois que você sair com ela da água, você seca bastante. E aí, quando tiver seco, aí sim você conecta para carregar. Porque se tiver resquício de água, vai dar problema. E provavelmente vai avisar, né? O iPhone avisa. Então, gente, que manual. Termo de garantia, né? Vamos pro... Olha... Deita logo na sacolinha safada. Vamos para a JBL. Olha que bacana, né? Fechamos a caixa aqui. Então, aqui a gente tem os wooferzinhos, né? Você consegue mexer, é bem legalzinho. Isso daqui é... Cara, isso é um design horrível que eles fizeram. Mas, enfim, isso eu não gostei, não. Os wooferzinhos. Aqui ele tem uns relevozinhos, né? Vocês podem perceber que tem um relevozinho. Isso é muito bacana, a questão de ser trançado. Isso é muito bonito. Aqui ele tem o JBL, que você pode colocar ela deitada dessa forma ou dessa forma. E você pode colocar ela em pé também. Beleza? Eu provavelmente sempre vou botar em pé, mas aqui é interessante também. E aí a gente vem para a parte do botão de play, o botão de aumentar volume, o botão de diminuir volume e o botão de pareamento ou Bluetooth, tá? Para você... Não, Bluetooth não. O botão de Bluetooth é esse daqui, tá? O botão do Party Boost. Ele vem com essa alça, isso é muito bacana. Já veio aqui e eu vou manter. Pô, isso é da hora, que você tá caminhando aqui na rua. Tchum, pá, pá. Quem gosta de acender no metrô, no busão, fazer aquele escândalo lá, tocar o funkão e depois o louvor. É isso, né, Dindim? Né, Paulinho? Cadê o Shiva? Shiva tá ali já dormindo, lindão pra caraca. Vou deixar bem aqui na porta do Shiva e vou deixar tocar. Mas é isso, eu tô lá. É isso, vou dar uma carregadinha. Então, quando a gente estiver filmando o clipe, inclusive a pessoa que tiver com a Steadicam pode estar segurando a Steadicam e segurando a caixinha aqui do lado do telefone, até para fazer o playback melhor, porque vai captar melhor, né? Então, ele segura e ainda vai fazer peso para ele fazer um movimento de câmera bacana. Ó, ó, ó. É isso, aí eu tenho essa alça, né, bem resistente, bem bacana. A gente tem aqui a entrada USB-C, temos o indicador de nível de carga, o indicador do Bluetooth e o botão para ligar. E aqui escrito Flip 6, né?
E aqui um negocinho pra segurar ela quando ela estiver deitadinha. Então vamos ligar ela só pra vocês verem. Dei uma... Só precisei dar um clique. Aqui ela já tá ligada. E aqui ela, a princípio, já tá... Ó, já ligou o Bluetooth sozinho pra fazer o primeiro pareamento. E o botão de... O botão não. O indicador de bateria cheio. Vamos voltar lá, né? Ele é ao contrário aqui. Ih, caraca. Ah, tá. Que doideira. Então, aqui tá o indicador de bateria. Então, tá... Ele só ligou para mostrar que ele existe e agora ele tá escuro. Então, significa que tá 100% carregado, a princípio. Vamos ver com o telefone ligado. Não vai dar para eu filmar isso, porque eu preciso usar o telefone para fazer as configurações. Mas esse foi o vídeo do unboxing, tá, gente? O vídeo do review. Se bater 100 likes aqui, botar a meta pequena por enquanto, 100 likes, a gente vai fazer o vídeo do review conectando, pareando e mostrando se vale a pena mesmo essa JBL Flip 6, beleza? Então voltei aqui, façam seus comentários, se vocês têm o JBL Flip 6 inferior, superior, se vocês têm outras caixas de som, super necessidade de vocês, para que vocês usam. Gostou do vídeo, dá o like, compartilha, se inscreve no canal, isso é muito importante. 90% e pouco do meu público não é inscrito, então se inscreve no canal, faça o pedido dos seus vídeos, que a gente vai botar muito vídeo para jogo esse ano, beleza? Então é isso, galera.